Olá, bom dia! Hoje é dia de eleição, dia de escolher os candidatos que você quer que administre o país e o Estado. E para você não ter problemas na hora de votar, basta trazer um documento com foto, que pode ser a carteira de identidade, de motorista, de trabalho ou passaporte. Você também pode trazer um papel com o nome e os números dos candidatos que você deseja votar. Lembrando que o horário de votação é até às 5 horas da tarde. TV Vila Velha, Eleições 2010.